O corpo pede calma. O corpo fala baixo, mas insiste. Mesmo quando a mente não escuta. Um aperto sem nome, uma tensão sem motivo claro. Um pedido simples que demora a ser atendido. O corpo pede calma antes que tudo aperte mais. Enquanto a cabeça corre, ele permanece sustentando o peso de tudo que não foi dito. O corpo pede calma, mesmo quando a pressa parece maior. O cansaço não vem só do dia, vem do que fica guardado, do que não teve espaço, do que nunca parou. Respirar deveria ser fácil, mas às vezes vira tarefa. Não por falta de ar, mas por excesso de tudo. O corpo pede calma, sem discurso, sem explicação. Ele só pede que alguém escute. Se eu desacelerar por dentro, talvez ele confie de novo. Talvez solte um pouco o que vem segurando há tanto tempo. O corpo não mente, ele só aguenta até não dar mais. O corpo pede calma antes que a mente quebre o ritmo natural das coisas. Não é fraqueza, é sinal. Não é falha, é limite. Quando o corpo pede calma, eu tento ficar. Sem fugir, sem discutir, sem justificar, só ficando até que a atenção encontre um lugar pra descansar. Não preciso resolver tudo hoje. Não preciso resolver tudo hoje. Algumas coisas podem ficar como estão. O dia já foi suficiente. Mesmo sem respostas, mesmo sem fechamento. Não preciso resolver tudo hoje. Agora já pesa. A mente insiste em concluir, como se deixar aberto fosse perigo, fosse falha. Mas nem tudo pede final. Algumas coisas pedem tempo. Não preciso resolver tudo hoje. Posso continuar amanhã.
O corpo sente alívio quando a exigência diminui, quando a lista é encurta por escolha. Não preciso resolver tudo hoje pra descansar. As perguntas continuam, mas mais distantes, menos urgentes. Não preciso resolver tudo hoje, elas sabem esperar. Se eu aceitar o incompleto, algo se acomoda, sem briga, sem cobrança. O descanso começa quando a mente solta o controle. Nem tudo que fica em aberto cresce. Algumas coisas se dissolvem. Não preciso resolver tudo hoje pra ficar em paz. Parar não apaga o caminho, só suspende o peso por alguns minutos. Não preciso resolver tudo hoje, isso também é cuidado. E quando a noite chega, nada exige, nada chama. Não preciso resolver tudo hoje. E nessa escolha, a calma aparece, sem esforço, sem promessa, até que o corpo lembre que pode descansar. Mesmo assim, não é tristeza, é excesso. Não é tristeza, nem falta de vontade, é só excesso de dias cheios demais. Excesso de estímulos, de pensamentos abertos, de caminhos começados que não chegaram ao fim. Não é que algo esteja errado, é que tudo ficou junto ao mesmo tempo, no mesmo lugar. Não é tristeza, é excesso, e excesso também pesa. O corpo acorda cansado, mesmo depois de dormir. A mente continua ligada, como se não soubesse parar. Pequenas coisas viram grandes, silêncios viram ruído. E o que antes era simples agora pede esforço. Não é tristeza, é excesso de expectativas, de versões de mim tentando coexistir. Talvez eu só precise de menos ruído, menos urgência. Menos perguntas, menos comparação, menos tentativa de dar conta de tudo. Não é desistir, é aliviar. Não é apagar sentimentos, é abrir
espaço. Não é tristeza, é excesso, e excesso pede pausa. Se eu deixar algumas coisas sem resposta hoje, talvez o peso diminua sem que eu perceba. Nem tudo precisa ser sentido com tanta força, nem tudo precisa ficar. Não é tristeza, é excesso, e agora eu escolho menos pensamento, menos cobrança, mais silêncio, até que o que sobra seja leve o suficiente pra descansar. Hoje está tudo bem assim. Hoje está tudo bem assim, mesmo sem grandes respostas, mesmo sem clareza total. O dia não foi perfeito, mas foi vivido, e isso basta. Hoje está tudo bem assim, sem ajustes. A mente ainda pensa, mas com menos pressa, como quem entende que pode continuar depois. O corpo encontra um lugar onde repousar, sem defesa, sem alerta. Hoje está tudo bem assim, sem explicação. Nem tudo precisa melhorar agora, nem tudo precisa mudar. Algumas coisas só precisam ser deixadas em paz. Hoje está tudo bem assim como está. O silêncio não cobra, a noite não exige, o tempo desacelera quando não é pressionado. Hoje está tudo bem assim, eu fico. Se algo ainda pesa, não é problema, o peso também aprende quando não é carregado. Nada precisa ser empurrado, nada precisa ser provado. O agora se acomoda, sem aviso, sem esforço. Hoje está tudo bem assim, e isso é suficiente. O corpo solta, a mente afrouxa, o mundo se distancia um pouco. Hoje está tudo bem assim por dentro. E quando o sono chega, não é fuga, é continuidade. Hoje está tudo bem assim, sem promessas, sem metas, sem cobranças, só presença. E isso por agora é tudo. Hoje a mente precisa de silêncio. Hoje a mente precisa de silêncio.
não como ausência, mas como abrigo, um lugar onde nada chama, nada pede, nada pressiona. Hoje a mente precisa de silêncio pra se reorganizar. O barulho veio aos poucos, sem aviso, se espalhou e ficou. Agora pesa mesmo parado. Hoje a mente precisa de silêncio antes que tudo canse mais. Não é desligar o mundo, é baixar o volume por alguns minutos, por algum tempo. Hoje a mente precisa de silêncio, sem explicação. As perguntas podem esperar, as respostas também. Nem tudo precisa ser decidido agora. Hoje a mente precisa de silêncio pra respirar. Se eu não alimentar o ruído, ele diminui como uma sala vazia. Depois da conversa, o silêncio não invade, ele chega quando é permitido. O corpo relaxa primeiro, depois a mente acompanha, sem força, sem comando. Hoje a mente precisa de silêncio e aprende. Ficar quieto não é sumir, é permanecer, sem desgaste, sem disputa. Hoje a mente precisa de silêncio pra existir. E aos poucos o espaço volta, não vazio, mais leve. Hoje a mente precisa de silêncio e eu fico até que o barulho entenda que não precisa ficar. Entre o medo e o descanso existe um lugar estreito. Entre o medo e o descanso, onde a mente hesita, sem saber onde ficar. Não é pânico nem calma, é espera. Entre o medo e o descanso, o corpo aprende a sustentar. O medo chega rápido, o descanso vem devagar. E no meio deles eu fico, sem correr, sem decidir, sem empurrar. Entre o medo e o descanso existe tempo. O coração acelera, depois desacelera, como se testasse se pode confiar. Entre o medo e o descanso, o corpo escuta. Nem tudo que assusta precisa dominar algumas sensações.
pedem passagem entre o medo e o descanso. Eu deixo passar. Se eu não alimentar o medo, ele perde força. Se eu não exigir descanso, ele se aproxima. Entre o medo e o descanso, a calma aparece. Não como promessa, mas como presença pequena possível. Entre o medo e o descanso existe agora. Respirar sem pressa, sentir o chão ficar. Entre o medo e o descanso, o corpo lembra que não precisa escolher tudo agora, que pode existir aqui. Entre o medo e o descanso eu fico, até que o medo canse e o descanso chegue. Descansar também é sobreviver. O corpo aprende cedo a continuar, mesmo quando já passou do limite. Mesmo quando pede pausa, a mente chama isso de força, mas o corpo chama de cansaço. Descansar também é sobreviver. Há dias em que seguir não é coragem, é hábito, é insistência. O descanso fica adiado como se fosse prêmio e não necessidade. Descansar também é sobreviver, mesmo quando ninguém vê. O mundo continua exigindo, mesmo quando algo falha por dentro. Mas falhar não é cair, é sentir demais por muito tempo. Descansar também é sobreviver quando tudo pede mais. Parar não apaga o que foi feito, não diminui o caminho, só devolve o fôlego para continuar. Descansar também é sobreviver sem culpa. Se eu não cuidar do agora, o depois pesa mais. Se eu não parar um pouco, o corpo passa sozinho. Descansar também é sobreviver antes que tudo aperte. Não é desistir do mundo, é ficar comigo por alguns minutos, por algum silêncio. Descansar também é sobreviver quando ninguém ensina. O corpo não pede muito,
dimensão, só espaço, só tempo. Descansar também é sobreviver, porque viver cansa. E aos poucos, sem alarde, sem anúncio, o descanso chega quando não é cobrado. Descansar também é sobreviver. E hoje eu escolho parar, não por fraqueza, mas por cuidado, até que o corpo lembre que pode continuar sem se perder. Sem se perder. Sem se perder. Cansaço que não dorme, tem um cansaço que não dorme. Mesmo quando o corpo deita, ele fica acordado, repassando o dia. Não dói, não grita, mas pesa. É um cansaço que não dorme, porque pensa. O corpo pede desligar, a mente pede mais tempo, como se ainda houvesse algo que precisasse ser resolvido. Mas não há, só sobra o cansaço que não dorme. Não vem do esforço, vem do excesso de atenção. Tudo foi observado, sentido, guardado, e nada foi solto. O silêncio tenta entrar, mas encontra portas abertas. Pensamentos espalhados, sem lugar fixo. O cansaço que não dorme, não sabe onde repousar. Não é falta de sono, não é falta de pausa entre uma coisa e outra, entre um dia e o próximo. O cansaço que não dorme pede intervalo. Talvez eu não precise dormir agora, talvez eu só precise parar de insistir, deixar o corpo existir, sem tarefa, sem meta. O cansaço que não dorme cansa também. Se eu não lutar contra ele, talvez ele se acalme, como alguém que só queria ser percebido. O cansaço que não dorme quer cuidado. Respirar sem contar, ficar sem esperar, permitir. O cansaço que não dorme aprende quando não é pressionado. E aos poucos, sem aviso, sem esforço, o pensamento afrouxa, o corpo pesa, o silêncio fica. O cansaço que não dorme finalmente descansa quando eu paro de exigir que ele vá embora. A noite
noite em que a mente pediu pausa, a noite chegou devagar, mas a mente ainda estava acordada, revisitando caminhos que já tinham terminado. O corpo deitado, o pensamento em pé, como se não soubesse onde descansar. A noite em que a mente pediu pausa não foi dramática, foi cansada. As luzes se apagaram, mas por dentro ainda havia movimento. Ideias circulando sem direção. Nada urgente, nada novo, só repetição. A noite em que a mente pediu pausa não pediu silêncio total, pediu menos cobrança, menos previsão, menos futuro. Escuro não assustava, ele acolhia, como quem diz, pode ficar. A respiração começou a encontrar ritmo, sem ser forçada, sem ser contada. A noite em que a mente pediu pausa trouxe espaço. Nem tudo precisava ser resolvido antes de dormir. Algumas coisas podiam esperar. A cama virou abrigo e não fuga. A noite em que a mente pediu pausa ensinou a parar sem culpa. O pensamento foi ficando mais lento, como o passo no fim do dia, sem pressa, sem destino. A mente cansou sozinha, sem briga, sem argumento. A noite em que a mente pediu pausa aconteceu. O silêncio não veio vazio, veio cheio de descanso, de presença, de nada. E isso foi suficiente. Se a mente correu o dia inteiro, à noite ela aprendeu a sentar. A noite em que a mente pediu pausa não pediu mais nada. Só ficar, só respirar, só existir até o sono chegar, sem ser chamado. A ansiedade tem pressa, eu não. A ansiedade chega correndo, como se tudo fosse agora, como se parar fosse perigo, como se esperar dure
doce. Ela fala rápido, empilha cansamentos, cria urgências onde não há. A ansiedade tem pressa, eu não. A ansiedade tem pressa, eu não. O corpo sente antes o peso da corrida, mesmo sem sair do lugar, mesmo sem motivo claro. A ansiedade aponta caminhos que não levam a descanso, só mais perguntas, mais tensão. A ansiedade tem pressa, eu não. A ansiedade tem pressa, eu não. Não preciso acompanhar cada ideia que aparece, algumas passam sem deixar rastro. A ansiedade tem pressa, eu fico. Respirar mais lento é um gesto simples, mas já é resistência contra o excesso. A ansiedade tem pressa, eu não cedo. Se eu desacelerar por dentro, o mundo não cai, nada se perde, nada some. A ansiedade corre sozinha quando não encontra plateia. O corpo aprende que não está em risco, que pode repousar mesmo alerta. A ansiedade tem pressa, eu escolho ficar. Não é negar o que sinto, é não obedecer a tudo que grita. A ansiedade tem pressa, eu escuto, mas não sigo. E aos poucos a corrida vira passo, o passo vira pausa. A ansiedade tem pressa, eu não. E nessa diferença, o silêncio começa a existir.